I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love bars down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Primeiro, Guimarães merece. Pensámos num espaço amplo, simples de diversão. Vamos buscar pessoas de renome na diversão noturna. Que é uma casa emblemática em Guimarães. É uma casa que tem um percurso engraçado, porque eu já trabalhei cá e agora, desde 2012, estou de volta. Com outro nome, na altura século XIX, agora Pulse. Festa, muita música e, acima de tudo, que as pessoas procuram à noite, que é diversão. Espero estar à altura. A equipa é fabulosa. Estamos juntos. Inovador, como diz o nosso slogan, Guimarães merece. Festas temáticas, uma quarta-feira por mês especificamente para a universidade e às sextas-feiras também com uma noite virada mais para elas, com artistas convidados. Tour do Pulse é afirmar-se no mercado da noite. Pegámos numa casa, num espaço que era emblemático na cidade e no norte e talvez no país. Estamos a tentar implementar o nosso cunho pessoal e as nossas festas e a nossa ideologia e pretendemos que ele funcione e que os clientes gostem. Espero que toda a gente venha cá visitar a casa, vale a pena. Boa música, diversão, o espaço é lindíssimo, a decoração foi bem conseguida, estamos cá à vossa espera. I feel so close to you right now.